Olá pessoal! I'm sure you already know how to say thank you, you're welcome in Portuguese. How about learning some more formal and informal options too? Obrigado, obrigada, de nada, and impress your Brazilian friends, huh? Welcome back to Plain Portuguese, where we learn how to speak like a Brazilian. If you are new here, there are subtitles in English available. I suggest you turn them on. Because the lesson will be made in Portuguese. Na aula de hoje, veremos diferentes formas de agradecer a alguém e de responder a um agradecimento. Prontos? Então vamos lá: agradecer. Agradecer significa to thank, agradecer. Geralmente, quando agradecemos a alguém, falamos. Obrigado ou obrigada. Mas vamos aprender outras opções. Em uma situação mais formal, em vez de obrigado, homens podem dizer agradecido, agradecido. Enquanto mulheres podem dizer agradecida, agradecida. Vamos ver um exemplo? A que horas o jantar será servido? Em breve, senhor. Agradecido. Com licença, senhora. O jantar está servido. Agradecida. Vamos? Ao escrever mensagens mais formais, em vez de muito obrigado, obrigado, homens podem usar grato, grato por sua atenção. Enquanto mulheres podem usar grata, grata por sua atenção, quando supõe-se que a pessoa que irá receber a mensagem está nos ajudando ou irá nos ajudar de alguma forma. Sim, então homens podem encerrar um e-mail mais formal com grato, grato por sua atenção. Enquanto mulheres, grata, grata por sua atenção. Além das expressões que vimos até agora, podemos usar é muita gentileza da sua parte. That's very kind of you. É muita gentileza da sua parte. Ou é muita gentileza sua. É muita gentileza sua. Podemos usar essas expressões quando alguém segura a porta do elevador. Se oferece para nos ajudar de alguma maneira. Deixe-me ajudá-la com os livros. É muita gentileza da sua parte. Ela poderia ter dito: É muita gentileza sua. É muita gentileza sua. Quando alguém nos surpreende com algo inesperado, um presente, por exemplo, podemos dizer: Não precisava. Equivalente a You shouldn't have. Ah, não precisava. Flores. Não precisava. Uma caixa de bombons. Ah, não precisava. Bem, continuando: quando alguém nos faz um grande favor, podemos dizer: não sei como agradecer. Hum? Equivale a I can't thank you enough. Ah, não sei como agradecer. B, você me ajuda tanto a aprender português. Não sei como agradecer. Ah, não precisa ser tão formal comigo. Algumas formas de agradecimento mais neutras são. Muito obrigado, obrigado. Que equivalem a thank you very much, thank you. Lembrem-se que homens dizem Muito obrigado, obrigado. Enquanto mulheres dizem muito obrigada, obrigada. Quer soar mais informal? Na fala podemos omitir o e dizer obrigado, obrigado, obrigada, obrigada. Se estiverem agradecendo por um grande favor, em vez de obrigado, obrigada, digam brigadão, <laughs> brigadão. Não brigadeiro, ah, hum, brigadão. Também é comum para mulheres dizerem brigadinha, ah, brigadinha. Bem, essas opções, bem como as seguintes, são coloquiais, são informais. Valeu é uma das mais comuns, usada tanto por homens quanto mulheres, ah, valeu, ah, valeu. Bé, você me ajuda tanto a aprender português. Valeu. Sempre aprendo muito. Valeu. Valeu mesmo. Ah, valeu mesmo? É um valeu mais intenso. Valeu mesmo. A propósito, vocês assistiram a aula em que falo sobre a palavra mesmo? Assistam. Vou deixar o link. Na descrição abaixo. É importante mesmo que vocês assistam a essa aula. Bem, vocês também aprendem muito com as aulas? Ah, então considerem apoiar este projeto, se tornando membros do Plain Portuguese Club, aqui mesmo no YouTube. Cliquem para saber quais são as opções disponíveis no momento. Assim vocês estarão apoiando o canal e contribuindo para a nossa continuidade. Bem agora, como responder a um agradecimento? Podemos ser mais formais ou mais informais, dependendo do contexto. Por nada, não há de que, não tem de que, são mais formais. Disponha, disponha equivale a at your disposal disponha as ordens as ordens equivale a at your service as ordens então por nada não há de que não tem de que disponha as ordens são mais formais a que horas o jantar será servido em breve senhor agradecido aqui ele pode responder com: Por nada. Não há de quê? Não tem de quê? Disponha as ordens. Hã? Ou uma expressão mais neutra: De nada. De nada. Agora, se for uma situação mais informal, além de de nada, homens podem dizer. Obrigado, digo eu. It's I who says thank you. Esta é a ideia. Obrigado, digo eu. Obrigado a você. I thank you, not you thank me. I thank you. Obrigado você. Enquanto mulheres podem dizer. Obrigada, digo eu. Obrigada, digo eu. Obrigada a você. Obrigada a você. Sim. Ao responder a um agradecimento. Lembrando que podemos omitir o. Hum? Ah, Oi, N. <laughs> obrigada por sempre participar das aulas. Obrigada, digo eu. Heidi, obrigada por sempre deixar um comentário. Obrigada a você. Outras expressões informais são. Sem problemas. Ah, não foi nada. It was nothing. Não foi nada. Não por isso. Não por isso. Ah, que é isso? Que é isso? Imagina! Imagina! Imagina literalmente significa imagine. A ideia ao usar imagina como uma resposta um agradecimento. É como se estivéssemos falando. Don't even dream about thanking me. It was nothing. Imagina! E na oralidade, podemos omitir e ficando imagina. Ah, imagina! Temos ainda. Fico te devendo uma. I owe you one. Fico te devendo uma. Te devo uma. Ah, te devo uma. Prontos para a dica do dia? Vocês já sabem que "you're welcome" significa de nada. Agora, se quiserem dizer "welcome, welcome to my house", em português digam "bem-vindo, bem-vinda, bem-vindos, bem-vindas", sim? A palavra "vindo". Vai concordar com quem você está recebendo. Por exemplo, uh, se estiverem recebendo um amigo, bem-vindo; uma amiga, bem-vinda; um casal de amigos, bem-vindos; as suas tias, bem-vindas. Sim? Então digam, hum, welcome, bem-vindo. Para um homem. Bem-vinda para uma mulher. Bem-vindos para mais de uma pessoa, havendo no mínimo um homem no grupo. Bem-vindas para mais de uma mulher. E como podemos nos despedir de alguém? Ah, se quiserem aprender outras formas além de tchau, assistam a essa aula aqui. Obrigada por assistir a mais uma aula e até a próxima. Valeu! Valeu mesmo! Tchau!